nós estamos vendo desde o início, eu acho que deste ano já, nós não começamos ano passado, começamos no início desse ano o Evangelho de João. Na semana passada nós encerramos o primeiro capítulo. Quem estava aqui? Grande parte da igreja estava aqui. Nós encerramos o primeiro capítulo do Evangelho de João. Nós temos então várias sequências de mensagens a respeito do primeiro capítulo. Encerramos com o versículo 52, que diz que Jesus Cristo ele é o que a escada que liga o céu até a terra. Pastor, você está equivocado. No texto não diz isso, não. Lá diz que veria um filho do homem e os anjos de Deus. Obrigado, Marquinhos. Deus te abençoe. E os anjos de Deus subindo e descendo sobre o filho do homem. Não vi escada nenhuma aí. O senhor está completamente equivocado. Mas você precisa ler esse texto, João capítulo 1, versículo 52, à luz de um outro texto. 51? Perdão, tem 52, não. Senão seria já o capítulo 2. Obrigado, Jairus. Corrigindo então, você precisa ler esse texto, João capítulo 1, versículo e 51, à luz de um outro texto que se encontra lá em Gênesis capítulo 28. Quando Jacó fugindo da casa de seu pai, porque ele enganou o seu irmão, ele sai de Berseba. Ele vai então rumo a Arã, Ele está muito cansado. Ele então ele repousa em um determinado lugar, toma uma pedra por travesseiro e ele tem um sonho. E que sonho é esse? O que, é que ele, ele sonha? Ele vê nesse sonho uma escada que une a terra até o céu e os anjos de Deus descendo e subindo por essa escada. Então, a relação que deve ser feita com João 1:51 é com Gênesis capítulo 28. Nós encerramos na semana passada com essa visão, ainda que não tenha sido explicada de repente nesse sentido, mas nós encerramos com essa visão. E portanto, hoje nós começaríamos o capítulo de número 2. Se você escutou muito bem, nós começaríamos o capítulo número 2. Nós não iremos começar. Agora, que vocês me permitam fazer uma ruptura, uma quebra na sequência de apresentação dos capítulos, nós estamos apresentando Praticamente versículo por versículo, ou muito mais mensagens que são temáticas, não é propriamente uma mensagem expositiva, mas são temas dentro de uma sequência lógica. Capítulo 1 um, e hoje nós deveríamos começar o capítulo 2. Mas eu quero que vocês me permitam fazer uma quebra nessa, nessa sequência e vamos pular para o capítulo 3. Daqui a pouco eu vou ler com vocês esse salto, uma porção, um fragmento do capítulo 3. Mas antes. Eu gostaria de balizar, de fundamentar a introdução dessa ministração com dois princípios de interpretação, que nós precisamos estar sempre claros a respeito desses princípios. Não é nenhuma novidade para nós aqui nesse ministério, mas eu quero, faço questão de reafirmar esses princípios quando nós lemos qualquer livro das Escrituras. E no caso estamos lendo João, nós precisamos estar claros desses dois princípios. Muito bem, pastor Josué. Quais seriam os dois princípios? Primeiro prin princípio. Quando você tomar o Evangelho de João, você precisa atentar e observar que existe um cenário histórico nesse livro. Pastor, qual a importância disso ser dito? Qual a importância de falar de um cenário histórico do livro? Querido quando João escreveu este evangelho, havia um grupo específico de pessoas para as quais ele destinou esse evangelho. Havia, entenda isso com atenção, uma intenção do autor, havia uma mensagem do evangelista, do evangelista ou do apóstolo. Isso nos livra de nós tomarmos qualquer parte das escrituras de uma maneira recortada e fazermos aplicações a esmo, fazermos aplicações de acordo com a nossa própria vontade. Sabe aquele pregador que toma o texto e ele faz inúmeras aplicações que são até muito belas algumas, mas ferindo o texto. Sempre quando nós pregamos, seja João, seja texto de Paulo, Antigo Testamento não importa, você precisa perguntar e parar. Esse texto foi escrito por quem? Esse texto foi escrito para quem? Esse texto tem qual intenção? Qual apologia é feita? Quais são as defesas que são descritas nesse texto? Como esse texto foi recebido há 1500, há dois mil anos atrás? mais tempo ainda. Então, quando você leu o Evangelho de João, saiba que há um contexto, há uma intenção e toda a aplicação que nós tomarmos, extrairmos do Evangelho de João, esta aplicação precisa ser corretamente adequada a esse contexto. O segundo princípio para balizarmos a estruturação de qualquer leitura que nós fizermos, que também é um princípio ligado a esse cenário histórico, é identificar a unidade literária daquilo que nós estamos lendo. Nós sabemos que a divisão da Bíblia em parágrafos, a divisão da Bíblia em versículos não foi assim, feita desde o início. Nós sabemos disso já há muito tempo. É um processo histórico que levou muito e muito tempo. E quando você toma então um texto que está dividido em capítulo, parágrafos, Versículos e frases, isso é muito bom em que sentido? Para organizar. Isso é muito bom em que sentido? Para memorizar. Mas podemos ter podemos ter o prejuízo de cortar, de repente, algumas ideias que não deveriam ser separadas. E a ruptura que eu faço nessa noite. Por isso que eu apresentei esses dois princípios da hermenêutica da interpretação é para que nós tenhamos clareza de que ainda que eu faça um salto do capítulo 2, que não será introduzido hoje, até o capítulo 3, essa quebra de sequência, ela é meramente estrutural. Não podemos fazer uma quebra de sequência na argumentação na ideia e no coração daquilo que João, ele pretendeu escrever e assim o fez. Quando nós lermos João ou qualquer porção das escrituras, nós precisamos ver o todo visto em cada uma de suas partes. Quem entendeu, diga amém. Portanto, abra sua Bíblia agora. Quem não abriu? João capítulo 3. Depois disto, foi Jesus com seus discípulos para a terra da Judéia. Ali permaneceu com eles e batizava. Ora, João, esse João, quem é esse João aqui do texto? Hã? João Batista estava também batizando em Enon, perto de Salim, porque havia ali muitas águas e para lá concorria o povo. E era batizado, pois João ainda não tinha sido encarcerado. Ora, entre os discípulos de João e um judeu, suscitou-se uma contenda com respeito à purificação. E foram ter com João e lhe disseram: Mestre, aquele que estava contigo, além do Jordão, do qual tens dado testemunho, está batizando, e todos lhe saem ao encontro. Respondeu João: O homem não pode receber coisa alguma se do céu não lhe for dada. Vós mesmos sois testemunhas de que vos disse: Eu não sou o Cristo, mas fui enviado como seu precursor. Agora preste muita atenção nos versículos 29 e 30. O que tem a noiva é o noivo. O amigo do noivo que está presente e ouve muito se regozija por causa da voz do noivo, pois pois esta alegria já se cumpriu em mim, convém que ele cresça e que eu diminua. Quero também aproveitar para falar o título da mensagem dessa noite. Se você quiser anotar, a natureza e o propósito da identidade cristã. Deixa eu repetir. A natureza e o propósito da identidade cristã. Na última ministração, fazendo um retrospecto da mensagem, nós ouvimos na ministração de que houve um tríplice testemunho de João Batista em relação a Jesus Cristo. Ou podemos até mesmo considerar que foi um testemunho dividido em três sessões. É importante frisar, queridos, que desde o primeiro versículo de João, nós temos ali uma apresentação, um abre-alas, e não confunda com a expressão carnavalesca, tá? Mas um abre-alas, de quem é Deus. Das características desse Deus que se fez conhecido para os homens. Nós vemos ali, já no primeiro versículo, que no princípio era o Verbo. E o verbo estava com Deus. E o verbo era Deus. E esse verbo, ele é a vida. Este verbo é a luz dos homens. Este verbo, ele se fez carne, se vestiu de humanidade, tabernaculou entre os homens. Então temos a primeira parte, ou a primeira sessão do testemunho de João Batista. A respeito desse verbo. E esse verbo, ele tem a primazia. Porque ele é desde o princípio. Ele é desde o princípio. E por ter a primazia, ele é o Deus unigênito que está no seio do Pai. E na segunda sessão do Testemunho de João, nós temos ali dizendo que este Verbo que tem a primazia, ele é o maior de todos os profetas. Pastor, eu não lembro disso não. Pastor Alexandre ministrou, mas eu não encontro isso. Perceba que na segunda sessão. Existe ali uma pergunta dos fariseus para João Batista. Afinal de contas, quem é você? Mas aquela pergunta, no fundo, no fundo, não era dirigida diretamente a João. Mas quem é você? Será que você é o prometido? Você é o descendente? Você é o profeta? Você é o Cristo? Essa pergunta ela é dirigida, na verdade, para saber quem é Cristo. Porque se João não é o Cristo, ele assim a severa, ele não é o grande profeta. Nós temos então o Deus unigênito que revela o Pai, nós temos o maior de todos os profetas e nós temos também ali o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então percebam que nós temos nesse testemunho de João Batista, na primeira sessão, Cristo em relação à lei. Moisés, ele trouxe a lei. As sombras as figuras, mas Cristo, quando veio, ele trouxe a manifestação da própria graça, sendo Ele a graça, trouxe a própria realidade. Cristo também é visto em relação aos profetas, ele é o maior dos profetas, ele é o profeta, podemos até mesmo dizer que ele é não apenas o profeta, ele é o servo de Javé, ele é o anjo do Senhor, ele é o bispo de nossas almas, ele é o grande pastor da nossa salvação, ele é o grande sumo sacerdote, ele é o apóstolo Apóstolo da nossa fé e da nossa confissão, portanto ele também é o profeta, aquele que fala por Deus, aquele que fala transmitindo a vontade, o caráter de Deus aos homens. E vemos também na última sessão Cristo sendo apresentado em relação à sua obra salvadora, à sua obra messiânica, porque ele é o Cordeiro. Ele não é um cordeiro, ele não é mais um cordeiro dos milhares e milhares de cordeiros que foram apresentados, que foram imolados, que foram sacrificados, mas ele é o cordeiro que, de modo definitivo, de modo absoluto, incontestável, ele tira o pecado do mundo. Vocês percebem que existe, então, uma gradação, desde o primeiro versículo. Nos apresentando características desse Verbo divino, desse Verbo que é a vida, deste Verbo que é a luz, deste Verbo que tabernaculou, que andou entre os homens, que teve contato com os homens, deste Verbo que é maior do que Moisés porque não trouxe a lei, mas trouxe o que a graça e a verdade deste verbo, deste Cristo que é maior do que qualquer profeta e que é maior do que qualquer sombra e figura ou qualquer cordeiro. É interessante que o apóstolo João ele nos apresenta uma visão que parte do Cristo transcendental até o Cristo próximo, até o Cristo imanente. Eu sei que nós já ouvimos muitas ministrações e estamos claros disso e sabemos que nós estamos em Deus. Você sabe disso? Amém? Você tem convicção disso? Mas perceba uma grande verdade. Desde a primeira ministração deste evangelho, nós estamos sendo convidados a verificar no evangelho de João e nas escrituras uma grande verdade. O homem, mesmo estando em Deus, ele não está em Deus. Pastor, que contradição é essa? O Senhor acabou de dizer que nós estamos claros que estamos em Deus, nós estamos claros que a vida de Deus, ela está em nós, e que a nossa existência só é possível porque nós estamos na vida. Afinal de contas passamos três ou quatro ministrações falando só sobre essa vida de Deus, estamos na vida, tudo o que foi feito foi feito por intermédio de quem? Dele, da vida, e sem ele nada do que foi feito se fez. Como é que o Senhor vem agora e diz que nós estamos em Deus e nós não estamos em Deus? Me explique isso. Nós estamos em Deus, a sua existência só é possível em Deus. Se você respira, você respira em Deus se você come você come em Deus se você se alegra você se alegra em Deus tudo que você faz você faz porque Deus é o seu suporte porque Deus é o seu ambiente de vida mas há um grande problema com o homem é o problema da consciência da consciência caída da consciência separada da consciência que ela tem uma estranheza em relação a Deus. E nós vimos então esse Deus transcendente, ainda que seja verificável esse Deus na nossa experiência, porque fazemos parte desse Deus e estamos em Deus, nós vemos agora como é interessante, ponto a ponto, desde o primeiro versículo do capítulo 1, esse Deus ele vai cada vez mais se aproximando, essa relação transcendental, ela vai se afunilando, ela vai cada vez mais se aproximando, e o Deus que parece distante é um Deus que agora está cada vez mais próximo de nós, cada vez mais íntimo de nós, até o ponto de nós estarmos na última sessão. Do testemunho de João Batista, dizendo que esse Deus que se fez carne, ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Após essa recapitulação e essa introdução, agora nós começaremos então a clarear a mensagem dessa noite, cujo título é A Natureza e o Propósito da Vida Cristã. E eu quero propor para os irmãos que os próximos passos dessa ministração sejam divididos em três partes. Eu quero explicar para vocês definindo o que significa identidade. Afinal de contas, se é identidade cristã, nós precisamos entender o que é essa tal de identidade cristã. É a primeira etapa, é o primeiro passo. A segunda etapa, o segundo passo, nós temos que entender a natureza e o propósito Dessa identidade cristã. Nós iremos utilizarmos de alguns textos. Vamos fazer o diálogo de alguns textos para entender o que significa natureza da identidade cristã, o que significa propósito da identidade cristã. E, para finalizar, na última parte, na última sessão, nós devemos responder com sim ou com um não. Espera aí, pastor. Sim ou não em relação a quê? Espere até o final. Você terá que dizer não para mim, não para quem está perto de você, mas para Deus, para sua consciência, para o seu coração, o sim ou não aquilo que será perguntado. Na verdade, aquilo que já foi feito há muito tempo, mas nós não nos damos conta pela tardança e bloqueio da nossa consciência, e nós não conseguimos dizer esse sim. E geralmente nós dizemos um não. Muito bem, o que significa identidade? Queridos, a palavra identidade, ela pode ter várias acepções. Para quem já leu um pouco mais sobre esse assunto, de repente, já pessoas aqui da área do direito, da psicologia, da área da saúde, você vai perceber que o termo identidade ele pode ser utilizado em uma acepção jurídica em uma acepção psicológica sociológica cultural teológica filosófica quando nós falamos por exemplo de identidade cultural Vocês querem me ajudar para a gente entender um pouco essa questão vamos falar dos nordestinos tem algum nordestino aqui muitos nordestinos pessoal lá de trás quando você viaja para o nordeste e fala-se de identidade do nordestino. O que isso quer dizer? O nordestino, ele tem o quê? Uma comida, tem uma gastronomia que o identifica? É possível falar isso? O nordestino tem uma história. Ele tem um sotaque. O que mais? Ele tem costumes. Ele tem o quê? Uma série de fatores que são características do seu estado, que são características do seu lugar, que são características, por sua vez, diferentes daqueles que são no Rio Grande do Sul, que são no centro-oeste. Então a identidade pode ser uma identidade cultural, pode ser, por exemplo, uma identidade religiosa. E disso nós já estamos muito acostumados. Na verdade, a queremos fugir dessa identidade. Esses estereótipos religiosos. Todos nós já tivemos experiências muito amargas e muito negativas sobre identidade religiosa, porque pessoas nos falaram da seguinte maneira: você precisa fazer isso, você precisa comer isso, você precisa vestir isso, você precisa, você precisa, você precisa entrar nesse caixote. Aí, de repente, a gente começa a quebrar essas estruturas que nos identificam. Há igrejas, há grupos que não conseguem ver que a Bíblia é um livro histórico também, embora inspirado por Deus, com coautores que escreveram a Bíblia a partir de uma inspiração, de uma condução, de uma orientação divina, não consegue entender que a Bíblia, ela caminha num eixo histórico. Então, obrigam as pessoas, aqui, nesse quadrado, aqui nessa religião, aqui nessa identificação, você precisa cumprimentar os irmãos com o ósculo santo. É engraçado que o irmão não pode dar o beijo santo na irmã, porque é pecado. Aqui nesse lugar você precisa lavar os pés dos irmãos, é uma identificação, é um quadrado social, é uma identidade religiosa. E engraçado novamente, que nem todo mundo lava o pé de todo mundo, mas é uma identidade externa. E não consegue verificar que seja o ósculo, seja o lava-pés, seja o véu, seja um tipo de roupa, qualquer coisa que seja fora, não deve garantir quem nós somos interiormente não deve definir quem nós somos interiormente. A sua identidade não pode ser postulada, a sua identidade não pode ser rotulada por aquilo que você veste, por aquilo que você come. Identidade cristã possui como referencial, identidade cristã possui como porto, como origem, como paradigma, Cristo. Afinal de contas, se é uma identidade cristã, não é uma identidade religiosa. Não é uma identidade civil. Não é uma identidade gastronômica, cultural, filosófica. Não é uma identidade psicológica. Não importa qual identidade, qual acepção, qual termo você vai utilizar para a identidade. Nós estamos partindo de uma base. Nós estamos partindo de um referencial. À natureza e a natureza e o propósito da... Identidade cristã. E para entender essa questão da natureza e da identidade cristã, queridos, eu queria ler com vocês aqui uma definição da palavra identidade. Para a gente começar a refletir sobre esse termo. É uma palavra de origem latina, falando de identidade. Que tem um sentido de abre aspas, a mesma coisa. Ou mesmo que. De forma mais simples, identidade pode ser resumida em número um, a característica, ou o conjunto de características que definem determinado indivíduo, grupo ou nação, o espírito ou o sentimento de pertencimento e de inclusividade que nos faz o mesmo que algo ou parte igual da mesma coisa. Eu quero que você olhe para quem está perto de você e diga assim, a mesma coisa. Diga para quem está bem pertinho, eu vou falar para o Vladimir, que está distante, parte igual da mesma coisa. Pastor, onde é que o senhor quer chegar? Quem esteve aqui bem no início da reunião? Talvez pensou que hoje nós iríamos ser uma celebração de casamento. Porque o texto que foi lido foi Gênesis capítulo 2, versículos 23 e 24. Onde diz, deixará, pois o homem, pai e mãe, se unirá à sua mulher e ambos se tornarão uma só carne. Texto muito pregado em casamento. E esse texto, ele possui uma estreita. Uma estreita não, uma íntima. Diga uma palavra mais próxima ainda e me ajude. Uma inseparável relação com o texto que nós lemos nessa noite em João, capítulo 3, versículo 29, especificamente falando. O texto, na linguagem pedagógica, rudimentar, porém extremamente profunda de Moisés, é um texto que dialoga perfeitamente com o texto de João capítulo 3, versículo 29. Eu faço questão de ler esse texto novamente. O que tem a noiva é o noivo. O amigo do noivo que está presente e o ouve muito se alegra. Recomeçar. O que tem a noiva é o noivo. O amigo do noivo que está presente e ouve muito se regozija por causa da voz do noivo, pois esta alegria já se cumpriu. Em mim. Você percebeu que existem aqui três figuras nesse texto? Percebeu? Existem três figuras. Nós temos o quê? Nós temos o noivo, nós temos o que mais? Nós temos a, a noiva e nós temos o amigo do noivo. Das três figuras, duas delas se destacam: o noivo. E o amigo do noivo. É isso? O amigo do noivo e a noiva. Não? Quais são as figuras centrais das três aqui? Quais são? O noivo e a noiva. E esse texto, o noivo e a noiva, e esse texto nos remete a Gênesis. Nós estamos falando sobre o quê? Sobre igualdade sobre participação, sobre o compartilhamento de características de uma mesma natureza. Nós temos que entender que identidade identidade é fazer parte de um grupo. Identidade é possuir características que são comuns entre determinados indivíduos. Ora, e aqui o texto diz que existe um noivo e não existe noivo sem a noiva. Esse texto aqui não é como aquela história. Lembra do seu tempo de adolescente, Jaius? Lá uns quantos anos atrás, Jaius? Alguns anos. Estava lá o Jaius com a sua primeira namoradinha. Lembra disso, Jaius? Todo feliz, todo serelepe na escola, todo sorridente, sapatinho lustrado, camiseta engomada, saiu de casa todo perfumado, bonitinho. Aí o Jaius chegava para. Os amiguinhos dele falavam assim, ó, oh, tá vendo aquela menininha ali? Minha namorada. Só que havia um problema. Só o Jailson namorava com ela. Só o Jailson sabia que ele era o namorado da menininha. Ninguém mais sabia. Nem a menininha sabia. Nesse texto, não acontece isso. Esta noiva, ela tem uma origem, meu irmão. Amém? Essa noiva... Possui uma natureza, essa noiva possui uma identidade, que não é a identidade do mundo, que não é a identidade da religião, que não é a identidade da cultura, que não é a identidade da filosofia, que não é a identidade daquilo que você pensa que deve ser, mas é a identidade de Cristo ter a natureza de Cristo. Falar sobre identidade cristã, em primeiro lugar, é perceber que nós temos uma origem. Amém? Nós temos uma origem. O texto de Gênesis, um texto paralelo a essa leitura e também Efésios capítulo 5, versículo 31, quando o apóstolo Paulo diz: Grande é este mistério, e Paulo pega lá de trás, ele pega lá de Moisés, de Gênesis: Grande é este mistério. Que mistério é este? Deixará o homem pai e mãe. Se unirá sua mulher e ambos se tornarão uma só carne. Isso aí, não. Grande é este mistério, esse símbolo, essa figura. Mas eu me refiro a Cristo. Eu me refiro à Igreja. Todos nós sabemos e temos uma grande esperança no nosso coração que um dia nós teremos nossos corpos transformados. Quem tem essa esperança firme no seu coração? Sabemos disso? Você sabe disso? Você tem essa esperança? Tem? As varizes vão sumir? E os bicos de papagaio vão sumir? Hein? E tudo aquilo que, que não presta vai sumir? Vai. Mas eu pergunto para você, será que isso é o que há de mais importante no propósito de Deus? Será que é isso? Será que o verbo. Aquele na imagem de, Jean, de João capítulo 1, versículo 1, tão transcendente, tão distante, entenda essa distância, da nossa consciência, tão distante que foi cada vez mais passeando e caminhando. Eu imagino, na minha, na minha imaginação tão, tão tosca, tão pequena, eu, eu faço um quadro que é como se Deus estivesse pouco a pouco caminhando, caminhando, e essa distância fosse o que? Diminuindo. E aí o Verbo se faz carne. Ele assume o seu papel messiânico. Ele redime a humanidade. Ele ressuscita. Ele dispensa o Espírito Santo. Para trazer agora a existência o que não existia: o que? Uma consciência ligada a Deus. Para transformar tições arrancados das brasas para tirar daqueles que nada podem, que nada são e fazê-los agora homens e mulheres à imagem de Deus, para fazer daqueles que estavam completamente destroçados, desanimados, que estavam ali separados de Deus, pessoas, pedras, homens e mulheres na edificação da igreja como parte dele próprio. Eu pergunto, o grande propósito de Deus é nos salvar, espacialmente falando? É nos tirar do inferno? É nos tirar do lago de fogo e enxofre e nos levar para morar no céu? É isto? É? Não é? Será que o grande propósito de Deus é transformar o seu corpo, ainda que saibamos? E isso vai acontecer, eu não estou negando a verdade, eu não estou anulando a verdade, muito pelo contrário, mas eu estou dizendo que existe um algo maior. A nossa participação na natureza de Cristo, ela sobretudo deve ser aqui começar aqui, em nossa consciência este é o segredo. Este é o mistério. A nossa identidade, ela deve ser vista não por aquilo que você faz. Eu vou dizer isso novamente. Tem gente que fala assim: eu vou, eu vou comprar uma passagem, vou lá para Israel, vou me banhar, vou me batizar lá no Rio Jordão e a minha vida vai mudar. Vai mudar? Não muda nada. Eu vou viajar lá para Israel. Vou passar um mês em Israel, eu vou andar por onde Jesus andou. Vou pegar um mapa. Ele passou por aqui. Eu vou pisar nas pisaduras de Jesus Cristo. Hã? E aí? Não dá nada. Não muda nada. Eu vou vestir uma túnica do mesmo tipo de linho, do mesmo. Não dá nada. Eu vou comer as mesmas comidas. Eu vou lá para Israel. Meu irmão, se você quiser ir, você vá. Inclusive me leve junto com você. Lá em casa nós somos cinco, viu? Não me importa de ir em classe executiva, não. Pode comprar as passagens, eu vou junto com você. Com o maior prazer, vou visitar Israel. Mas nós não vamos mudar nada por visitar Israel. Você não vai mudar nada. O que é que muda então? É quando você pergunta a si mesmo, quando você olha para as Escrituras, quando você lê os evangelhos e você vê Cristo. E aí, você pergunta como esse Deus feito homem, como essa escada que liga os céus à terra, se comunica com as pessoas, como é que ele sente, como é que ele faz, como é que ele produz vida nos outros. É isso que muda a nossa existência. Falar de identidade é falar de natureza. Falar de natureza é falar de propósito. São termos inseparáveis, mas natureza cristã é natureza cristã. Não busque em outro lugar. Não busque uma outra fonte. Não busque nem no Papa, nem na religião, nem no pastor. Busque em Cristo. A natureza cristã está em Cristo. Na terça-feira nós estávamos aqui e eu fui surpreendido positivamente por uma frase eu quero compartilhar, aquilo que é bom tem que ser dividido, viu? Aprenda essa lição. Aquilo que é bom tem que ser dividido. A irmã Natália compartilhou na reunião de oração. Nós estamos sendo salvos em nossa consciência. Foi isso, irmã Natália? Amém? Nós estamos sendo salvos em nossa consciência. O que, que isso quer dizer? A minha consciência precisa ser recuperada. Quando eu leio o texto de que existe o um noivo e a noiva, e vou lá para Gênesis, e vou para Paulo em Efésios, e sei que no texto de Gênesis, e no texto ali de Paulo, essa noiva, ela sai de onde? Ela sai de Adão. Ela sai do no Novo Testamento de Cristo. E de repente você está aí cuspindo fogo, está dando tapa pelas tabelas, está maltratando, está magoando as pessoas. Que natureza é essa? É natureza caída, é natureza adâmica, é natureza que não é de Cristo. Significa que há um problema na minha consciência e eu preciso tratar esse grande problema na minha consciência. Nós seremos salvos, inclusive do nosso corpo, mas nós precisamos, primeiramente, entender que a salvação começa aqui. Participar de Cristo, participar da natureza de Cristo, é comer de Cristo, é beber de Cristo. E nós nos lembramos então de João capítulo 6, onde Cristo estava ali dizendo que vocês precisam. Comer de mim, vocês precisam beber de mim, e não se trata de uma relação antropofágica. Eu anotei aqui os versos, o texto de Rubem Alves, e quero ler esse, esse texto com, com vocês, texto sempre citado pelo bispo Alexandre. Faço questão: quando ele diz assim, escrever e ler são rituais mágicos, no primeiro momento, aquele que escreve transforma a sua carne e o seu sangue em palavras. No momento seguinte, aquele que lê transforma as palavras lidas na sua própria carne e no seu próprio sangue. A isso se dá o nome de antropofagia. Escrever e ler, assim, são um ritual eucarístico, comer carne e beber sangue. O sangue do escritor então, irá circular no corpo daquele que o leu. Os rituais antropofágicos não se faziam por razões gastronômicas. O que se desejava era que as virtudes da vítima fossem transferidas para o corpo daquele que comia. Preste atenção, palavras não são apenas palavras. Você entendeu? Palavras não são apenas palavras, palavras também são ideias. E ideias são a expressão da consciência. E a consciência é a parte mais íntima e mais profunda do ser. Identidade de Cristo, parte de Cristo, em um primeiro momento. Quando nós vemos, então, que as palavras de Cristo são espírito e são vida, essas palavras, elas são ideias. Essas ideias, elas expressam. As características expressam, os sentimentos expressam, os valores expressam, os atributos expressam, as credenciais expressam quem Deus é, quem Deus é em seu caráter, em sua natureza, e o diabo vem mentindo para nós, dizendo que Deus é mau, que Deus é corrupto, que Deus é tirano, que Deus mata, que Deus maltrata, que Deus aprisiona. Que Deus é isso, que Deus é aquilo outro. Cristo nos faz perceber, pelo seu jeito simples de agir, pelas suas palavras aconchegantes, que Deus é amoroso, que Deus é misericordioso, que Deus é justo, sim, mas que Deus tem um desejo enorme, um desejo enorme, Dentro do seu coração de nos aproximar dele. Lucas, capítulo 15, é um texto que contém ali três parábolas. Eu falo rapidamente da terceira parábola, a parábola do filho pródigo. Todos nós conhecemos muito essa parábola, que diz que um pai tinha dois filhos. Sabemos da parábola. O filho mais moço, ele saiu da casa do pai, ele tornou-se em Dependente. E o que acontece com esse filho? Foi para uma terra distante, ele dilapidou, ele gastou, ele espoliou prodigamente pródiga, todos os seus bens, toda a sua herança. E ficou a cuidar de porcos. Em uma terra próxima ou em uma terra distante? É uma terra distante. Esse é o problema do homem. Esse texto de Lucas capítulo 15 deve ser lido. Abra sua Bíblia em Efésios capítulo 4. Versículos 17 e 18. Isto, portanto, digo, e no Senhor testifico, que não mais andeis como também andam os gentios, na vaidade dos seus próprios pensamentos, obscurecidos de entendimento, alheios Está assim na sua, na sua Bíblia? Alheios ao quê? À vida de Deus, por causa da ignorância em que vivem, pela dureza seu coração. Por que estes aqui do texto estão alheios? Há uma razão no texto? Me ajude, por favor. Eles estão alheios por quê? Que é a igreja. Porque Qual o motivo no texto. Pela ignorância e pela dureza do coração. É interessante, eu fiz uma pesquisa em algumas versões desse texto e também alguns comentários que a palavra alheio vem de qual termo? Quem sabe? Alienado. Alienado. Alheio vem de ali... alienação. São todas palavras que são próximas, fazem parte de uma mesma família. A palavra alienação, de acordo com o um novo dicionário Aurélio, é formada por, pela conjunção de dois termos: alie, que significa alheio. E nação, que significa terra. Que vem do vernáculo latino, alienatione. Pastor, o que isso quer dizer? Qual a relação desse texto de Efésios com Lucas e com tudo isso que o Senhor está falando? Viver alheio à vida de Deus significa nada mais e nada menos do que você deixar Deus, que é a sua casa. Deixar Deus, que é o seu território deixar deus que é a sua pátria nós temos uma cidadania a nossa pátria não está aqui a nossa pátria está onde nos céus e não pense eu repito novamente que é uma questão geográfica que é uma questão espacial quando nós lemos que a nossa pátria está nos céus a nossa cidadania é celestial isso significa que é uma visão espiritual não é um lugar mas Deus é a nossa fonte, Deus é a nossa pátria. Tanto que a palavra pátria, a palavra pátria e pai tem também a mesma raiz, o mesmo radical. Viver alheio à vida de Deus, alienado, é viver também da mesma forma que viveu em um dado momento o filho pródigo, que tinha uma casa, que tinha uma família, que tinha um ambiente. Mas ele se desligou, não na vida, não organicamente, porque o filho não deixa de ser filho e o pai não deixa de ser pai, mas na consciência existe sim uma separação. E isso rompe com a nossa natureza, na identidade cristã. Nós precisamos considerar isso. A salvação da nossa consciência, ela se dará, principalmente, quando nós tratarmos a nossa consciência que tenta se separar a todo momento de Deus, com coisas pequenas ou grandes, não me importa, mas eu preciso decidir, eu preciso entregar meu coração e falar assim, eu preciso voltar. E todos os dias que você se levantar, é um retorno, é um passo a mais, é uma caminhada a mais em direção a Deus, a casa do Pai, e aquele que está em terra... Estranha, alheio à sua própria terra, ele vai voltando, ele vai considerando, ele vai reconsiderando, e a natureza de Cristo vai sendo transformada, vai sendo forjada, trabalhada dentro de nós. E aquilo que você não consegue fazer, você faz, porque Cristo está aí. Aquilo que você não consegue dizer, você diz, porque Cristo está aí. Porque Cristo está dentro de nós. Nós não recebemos a natureza de um chifre de uma vaca, meu irmão, ou de uma corcova de um camelo, não. Você não foi feito a partir de um coice de um boi, você foi feito a partir de Cristo. Cristo é o nosso ponto de partida, Cristo é o nosso meio, Cristo é a nossa chegada, é o nosso porto, é o nosso destino natureza cristã é ter a consciência de Cristo é saber que quando eu leio Filipenses 2 25 tende em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo é ter esse sentimento aqui dentro de mim comer as palavras de Cristo beber as palavras de Cristo não são uma relação para o corpo não são uma relação antropofágica como se isso fosse possível. Para aqueles que viveram no tempo de Cristo, ou mesmo se você voltasse, se você entrasse numa máquina do tempo e você ouvisse o discurso de Cristo e quando ele falasse coma da minha carne e beba do meu sangue, você mordesse Cristo. Você não teria parte com Cristo. Não teria parte com Cristo. Você não seria um com Cristo, porque é impossível a relação de comer. De Cristo e beber de Cristo também não é uma relação meramente simbólica, não é meramente simbólica quando você come o pão da Santa Ceia do Senhor, quando você bebe o vinho, o cálice da Santa Ceia do Senhor, e se veste de santidade, como se você fosse um Superman, uma Mulher Maravilha e alguma coisa mudasse na sua vida porque você comeu o pão e bebeu o vinho, a relação com o comer e o beber se dá quando os estômagos da nossa consciência, não é apenas um, mas são vários, comem as palavras, Bebem as palavras, comem o caráter, a vida, a natureza, a essência, aquilo que Cristo é, como Deus pleno e homem perfeito. E eu identifico isso na minha vida. E o mistério da piedade, que é Deus feito carne, Deus feito homem, não é, não é apenas um mistério em Deus, mas é um mistério também em mim. E eu caminho como um tabernáculo de Deus entre os homens. Como casa de Deus entre os homens, e a minha natureza, embora externamente corrupta, e a minha natureza externamente ainda degradada interiormente, é uma natureza cristã. É uma natureza que ama, que abraça, que ajuda, que socorre, que não condena. É a natureza de Cristo em João capítulo 8. De repente, pode ser você. Naquela situação, eu não digo na situação de você estar ali jogado aos pés de Cristo, pego em flagrante ato de adultério, mas você pode ser o um luseiro, você pode ser o um referencial e está todo mundo ao seu redor. O que é que o Gil vai dizer agora? O que é que o Jailson vai fazer? Olha a pedra na mão do Jailson. Não, não é assim. O que é que você vai fazer? Depende. Que natureza é a tua? Que disposição é a minha? Que caráter é o meu? Isso deve ser refletido por nós. E falar de natureza é falar também de propósito. Eu disse que natureza e propósito estão que inseparáveis. A natureza é a consciência de Cristo trabalhada em nós e o propósito, o propósito é entender que Cristo deve ser anunciado. Pregado, revelado, evangelizado e manifestado para todo o mundo como Salvador da humanidade. Este é o propósito. A noiva, lá no Antigo Testamento, ela foi edificada na pedagogia mosaica a partir de uma costela do homem. Ela foi transformada, edificada e foi colocada ao lado do homem. Compatível com o homem, idônea ao homem. E a missão daquele casal no Éden, qual era? Você se lembra? Uma dupla missão. Eu vou encerrar daqui dez minutos. Era uma dupla missão. Quem é que se lembra da missão? O homem foi colocado no jardim plantado no Éden. Para fazer o que naquele jardim? Ninguém se lembra? Para cultivar. E para o que mais? Guardar. Guardar. E cultivar. Nós já dizemos aqui inúmeras vezes que o jardim é uma metáfora, que o jardim é um símbolo do quê? Da nossa consciência, do nosso coração, do nosso espírito, da nossa alma, das partes e faculdades interiores do homem. Cristo é o primeiro a guardar, Cristo é o primeiro a cultivar. Mas perceba que o homem, o macho, ele não foi comissionado sozinho para guardar e cultivar, mas homem e mulher, macho e fêmea, noivo e noiva, esposo e esposa recebem de Deus uma incumbência de guardar e cultivar o jardim. Sabe quando você guarda e cultiva o jardim? É quando você faz ali como Sem e faz também como Jafé que ao verem o seu pai trêbado, não era nem bêbado, mas trêbado, caindo ali, todo bêbado. Noé foi, plantou uma vinha, e fez um suco forte de uva. Você me entende, né? Deixou ali o suco um tempinho, tomou aquele suco todinho de uva. Suco de uva, irmãos. Porque a Bíblia não fala de vinho, né, irmão? Crente não, não bebe vinho. Noé tomou um suco de uva, mas tomou tanto suco, tanto suco de uva, que ficou pelado lá. Passeando na tenda dele, dando volta. E o que acontece? O seu filho mais moço começa a zombar, a escarnecer e a apontar o pecado, a falha do pai. Estava cultivando o jardim, cultivando a consciência, guardando a consciência. Você guarda quando você socorre, quando você estende a mão, quando você, mesmo sabendo que o outro tropeçou, ele é falho. Muito falho ele é mau caráter ele fala mal de você você dá as costas ele dá um sorriso desse tamanho diante de você na sua frente mas você vira as costas ele fala mal de você mas não importa quando este que fala mal de você ele precisar você deve ser o primeiro a estender a mão isso é cultivar a consciência, isto é guardar o jardim, não apenas o seu, mas de outros também que dependem dessa luz de uma consciência amadurecida meu irmão, a noiva ela é igual ao noivo em natureza, e entenda igualdade e paridade, não, na, não na, na, na deidade nós não somos Deus mas a nossa natureza celestial, a nossa natureza cristã a nossa natureza é igual, é igual. Você precisa então guardar e cultivar esse jardim de outros, ajudando e cooperando. Este é o propósito. Nós estamos caminhando com Cristo. Cristo tem uma missão. Cristo veio fazer o quê? Veio destruir as obras do diabo, veio recuperar a humanidade, veio trazer luz para aqueles que estavam em trevas. Imaginem só, o grande noivo trabalhando incansavelmente. Porque conforme João esclarece, eu e meu pai trabalhamos o quê? Até agora. Não, mas tem um minuto do almoço agora, eu vou descansar só um pouquinho. Cristo não cessa. E Cristo trabalha, e Ele trabalha, Ele trabalha. Restaurando as consciências, restaurando os corações. E a noiva deitada lá no seu leito, e cochilando, e dormindo. Que noiva é essa? O propósito, a missão de Cristo é restaurar a humanidade. Nós não temos a mesma missão, nós não somos corredentores, nós não somos salvadores, mas nós temos uma submissão. A missão de Cristo está lá em cima. E a sua missão é o quê? É dizer: sabe quem cura? Sabe quem ajuda? Sabe quem liberta? Sabe quem é bom? Sabe quem é Deus? Sabe, sabe, sabe. Onde você estiver, seja assim como como uma maritaca, como uma gralha, não importa. Você vai falando de Deus a tempo e fora de tempo. Onde você estiver, fale quem Deus é. Deus é bom. Deus é bom. Deus é amoroso. E isso traz significado para nossa existência, meus queridos. A natureza se faz na consciência, e a consciência produz então um propósito, que é revelar Cristo à humanidade. E para encerrar, eu disse que a terceira e última parte seria uma pergunta: um sim ou um não. Você foi convidado, você não é o amigo do noivo, viu? Você não é o amigo do noivo, você é a noiva. E entenda a minha alegoria. Porque se você sair daqui, falar, pastor Josué pregou a heresia. Entenda a minha alegoria. Você quer ou não casar? Pastor, mas eu sei, porque todos irmão, eu sei que todos nós estaremos lá. Mas falam de experiência, você quer ou não quer casar? Se você quer casar, prepara para casar. Tem que se ataviar, tem que ter o como é que fala, o chá de Chá de casamento é? Chá de cozinha. Tem que preparar, meu irmão. Tem que preparar. As roupas têm que estar ataviadas. Você precisa, então, se colocar debaixo da missão maior. Precisa, então, ter a consciência e a natureza de Cristo. O sim ou não, só você pode dizer. Ninguém mais pode dizer por você e para você. Eu sei que você estará na eternidade futura, eu não tenho a menor dúvida que você estará na nova Jerusalém, reluzente. Eu sei disso. Mas na experiência, hoje, no dia a dia, você está fugindo do casamento? Que tipo de noiva somos nós? Que tipo de noiva é você? Sou eu? Será que eu tenho vergonha do meu marido? Eu tenho vergonha do meu noivo, do meu pretendente? Será que eu tenho vergonha de falar que Cristo é Deus? Que Cristo muda a vida das pessoas? Que Cristo, Ele mudou a minha vida? Mas isso é simples demais, pastor. Esse é um, é um evangelho muito raso. Nós temos que falar coisas melhores e superiores. Começa por aí: Cristo muda a sua vida. Cristo muda a sua existência. Cristo muda tudo. Eu tenho vergonha de me identificar com Cristo e gosto mais de me parecer com uma, um, uma búfala, hein? Dando coice nas pessoas, uma serpente picando as pessoas, ou me pareço com Cristo na sua simplicidade, no seu amor. Na sua integridade, na sua coragem, na sua fraternidade. É um convite: sim ou não, você precisa escolher e caminhar hoje para esse casamento. Oh, oh, oh.